Toda banda tem o seu swing. Ô, Léo, Contesa. Eita, bichão! Sensual, o movimento é sensual. O movimento é bem sexy. O movimento é bem sexy. Já tá chegando o Léo Montesi com essa dança que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Para mexer isso aqui é bomba. E a mulherada se joga assim, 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 assim. Todo mundo com uma mão vai na cabeça ou com a mãozinha na cabeça. O movimento é sexy. O movimento é sexy. Vou botar a mão nessa cintura. Quebra! Vou botar a mão nessa cintura. O movimento é sexy. O movimento é sexy. E agora vamos começar. Devagarinho até embaixo. Ai, ai. Quebra! Devagarinho até em cima. Em cima. Em cima. Devagarinho até embaixo. Embaixo, embaixo. Devagarinho até em cima. Em cima. Olha só, olha só. Sensual, o Léo Montesi é sensual. O movimento é bem sexy. O movimento é bem sexy. Já tá chegando o Léo Montesi com essa dança que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Para mexer isso aqui é bomba. Tudo que a rádio já toca bomba. E na boate já rola bomba. No TikTok já rola bomba. Toda a galera já dança bomba. Por isso pega na cintura e acaba. E acaba. E acaba. E acaba. Acaba logo. Acaba. Vai. Acaba. Vai. Acaba. Acaba. E acaba. E acaba. E acaba logo. Eu disse acaba. Oi. Acaba. Oi. Acaba. Acaba. Acaba logo. E acaba. E acaba. E acaba. Acaba. Acaba logo. Toda banda tem o seu swing. O Léo Montesi. Acaba, acaba, acaba logo.